Bem-vindos a mais um Chapéu do Press. No programa de hoje eu trouxe uma revista diferente, provavelmente desconhecida por muitas pessoas, que é o Black Death, da editora Lawrence. Aqui a editora Lawrence trazendo mais uma incursão no mundo dos quadrinhos italianos e em uma série que é diferente. Ela não é Bonelli, ela não é de nenhuma editora muito conhecida, mas que traz histórias, uma história com uma premissa bastante interessante e que envolve uma quase que uma imersão do autor em toda a cultura pop dos anos 90 até os anos de 2010, né, porque a revista não, ela foi publicada entre 2015, 15, 16, 17, 18, acho que foi 15 ou 18, ou 14 a 17, na verdade, lá na Itália. E Black Death vai falar sobre uma praga que chegou na Terra e está matando geral. Ela não tem a ver com zumbis, embora possa envolver alguma coisa. Na verdade, é uma criatura que veio pro nosso mundo, ficou hibernando até que acordou e começou a causar muitos problemas. Ela é do André Gallo Lasser e ele traz um desenvolvimento estranho. Bem, eu estou contornando porque eu não sei se eu gostei ou não gostei da história. Eu acho que a premissa é interessante, eu acho que os elementos que ele tenta trabalhar são interessantes, mas o desenvolvimento peca no desenvolvimento. É como se faltasse um trabalho de um editor para estar do lado dele e falar, ó, vai por esse caminho, vai por esse, corta isso, desenvolve melhor esse relacionamento, essa forma ou essas revelações. Então é como se eu estivesse lendo um trabalho de um autor iniciante, independente, que não tivesse um apoio de uma editora ou de pelo menos leitores críticos que falassem, ó, faz algumas mudanças que tem muito potencial, mas falta alguma coisa. Então, pra mim, a leitura foi meio que uma montanha-russa. Assim, a gente começa com... A gente tem vários extras. Eu acho os extras bem interessantes, que vão explicar um pouco essa jornada e os contatos que o autor tem. Tem um texto do Moreno Buratini, por exemplo, logo na introdução. Depois a gente vai ter aqui outros desenhos de vários autores, Eduardo Melo, Simona Valentini, tem várias, uma parte que tem spoilers, inclusive, que é o Atrás das Cenas, né, Behind the Scenes, falando sobre como foi a criação e quais foram as inspirações para cada edição, o que ele pensou para trabalhar, para costurar, e conhecer esses bastidores de uma forma tão íntima. É muito interessante, é muito legal. Olha só um pouco da parte artística, conceito de personagens e tal. Mas essa criação tropeça várias vezes. Bem, uma coisa que certamente não foi o tropeço foi a Paula Barbato, que vai fazer argumento e roteiro da primeira, da edição número zero, na verdade. Aqui, inclusive, a gente tem desenho do Simona Simone, e que mostra, já dá uma apresentação sobre o personagem, esse caçador de criaturas, que é o Jack. Ele tá, né, o Jack Frank, ele tá na Escócia, e vai da Escócia para Londres, enfrenta algumas criaturas, inclusive tem uma criatura, tipo uma espécie de sereia, que acaba vindo atrás dele. Uma sereia não, como é que chama? É aquela sereia que não é da água, é Banshee. Uma Banshee que é da mitologia... Ela é da mitologia escocesa? Não, acho que é irlandesa. A Banshee é uma criatura da mitologia irlandesa, que avisa sobre os mortos, tem o grito dela e tal. A gente já vê participações dela no universo Marvel e DC em diversos momentos, no Hellboy. Então é um personagem mitológico já, de certa forma, recorrente e conhecido. Essa primeira edição, ela aparece só para mostrar que existem monstros nesse universo. A gente tem uma apresentação do Jack, dessa personalidade dupla, que ele precisa controlar através de um remédio que ele toma de tempos em tempos. Inclusive aparece também
e dá na verdade um gancho para a aparição da segunda personagem principal, da segunda protagonista, que é a Maeli, alguma coisa assim, que é uma garota de que nesse momento tá com 17 para fazer 18 anos e que é completamente libertária, por assim dizer, né, na edição seguinte, que é a edição número 1, que é da Fabiane Trer, a gente vê uma continuidade direta da história, né, ele já está em Londres e tal, e aí a gente tem esses primeiros envolvimentos com essas criaturas ligadas ao Black Death, aparece a mãe da Mael, aparece a forma como a apresentação, na verdade, de quem é Mael. Eu acho que ao longo da história, o Jack, ele tem essa questão do remédio e tal, mas o desenvolvimento se dá principalmente para Maeli. Ela que tem um crescimento de personagem. O Jack acaba se transformando numa espécie de mentor do que se viria a ser a protagonista. Não sei se deu continuidade. Aqui em Black Death, nesse encadernado, a gente tem uma história de certa forma completa, um arco que se fecha, mas que indica uma continuidade, indica um grande início para uma história, um desenvolvimento de história muito ligado, muito voltado para Buffy, para quem assistiu a Buffy, a Caça a Vampiros, com ou até aquele novo, que também é inspirado em quadrinhos, da Warrior Nun, que é uma freira guerreira, que é, inclusive a atriz principal é portuguesa e tal, que está passando na Netflix. Ou seja, são grupos Black Ops, né, que não aparecem por aí, mas que começam a enfrentar criaturas para o mundo que a gente conhece continuar existindo, sem que se explique as mortes que estão ocorrendo. Então sim, tem uma inspiração muito forte na própria estrutura de Supernatural, de Buffy e de todas esses outros tipos de histórias do monstro da semana. Também tem a cada edição algumas visitas que a gente vai ver, vai reconhecer para quem assistiu Lost ou outras várias referências. Eu nem vou contar aqui, porque elas não são segredo, para quem lê vai perceber na cara, mas que é legal descobrir, né? Quem for ler Black Death, uma das diversões é justamente perceber esses elementos, essas referências que foram inseridas na narrativa. Então, basicamente o que a gente tem é esse Jack, que é bem o estilo Jack Mr. Hyde, e a Mael atravessando a Europa, depois indo para os Estados Unidos, é tudo na busca para enfrentar essas criaturas estranhas. Uma criatura que é conectada principalmente com um palhaço. Esse palhaço, ele é o cara que matou a mãe da garota e tal. E isso vai se desenvolver numa história muito maior. Legal, como eu disse, tem potencial, mas tem problemas de roteiro, problemas inclusive na narrativa gráfica, no desenvolvimento muito verborrágico em alguns momentos, ou então que não tem, se apega a alguns tipos de enquadramento que não precisavam, um enquadramento mais clássico, que aqui nessa narrativa não funciona tão bem. Precisava, ela pedia um dinamismo maior, que a Paula Barbato trouxe, que a Paula Barbato acaba trazendo no roteiro que ela apresenta. Ainda que não quebre tantos paradigmas, existe um desenvolvimento muito melhor no roteiro da Paula Barbato. Além disso, bem, o drama que necessita, ele é quase inexistente, se ignora muita coisa que acontece entre os personagens, ele acaba se perdendo num humor que é tosco na história. Também não gostei da forma forçada com que foi inserida várias cenas de sexo, nudez, só para ser bastante gratuito, só para falar que é uma coisa diferentona e tal, mas
Pode ser diferentona, o problema não é esse, mas insira de uma forma que faça, seja natural a narrativa, seja necessária a narrativa, não a todo momento de uma forma só, quase tem algumas horas que parece um filme pornô, tipo, tá ocorrendo o fim do mundo, aí o Jack, pronto, agora temos aquele tempo de ficar juntos. E aí eles estão transando no quadrinho seguinte. Pra quê? Putz, não sei, só porque sim. Então, coloque cenas de sexo, mas faça sentido na narrativa, não fique completamente forçado. E aí isso acaba, esse problema de roteiro acaba vazando na própria arte e no desenvolvimento da própria arte sequencial, que algumas vezes funciona e muitas vezes acaba sendo um tanto quanto travado, um tanto quanto excessivo. Enfim, esse foi Black Death, lançamento mais recente da editora Lawrence. Para conseguir esse Black Death, tem que entrar em contato com a editora Lawrence. Eu posso tentar colocar no descritivo do vídeo, tem que procurar onde está, porque eu vi pelo Instagram e lá você entrava no WhatsApp, pedia por WhatsApp. E aí ele te mandava a chave Pix, né? Você mandava o endereço. E vinha. Bem, veio super rápido a partir desse primeiro contato. Acho que em uma semana, ou menos de uma semana, eu já tinha recebido a revista em casa. E foi super bem embalado e tal. Você pode ver que é uma capa dura, mas está inteirão. Enfim, esse foi Black Death. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapado Preço no Facebook. Me sigam no Instagram, na @PreçoGaudio, onde falo sobre filmes e séries. Tenho Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu converso com meus amigos sobre filmes, séries, quadrinhos, faço entrevistas, faço várias recomendações. E também tenho o link da Amazon. Qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal a trazer coisas novas. Mesmo Black Death, que não tem na Amazon, mas comprando pela Amazon eu consigo comprar essas revistas mais diferentes, que é encontrado em outros lugares para apresentar para vocês. Enfim, estou ficando por aqui. Se vocês já leram alguma coisa do André Gallo Lasserre, não lembro dele em outros editores, posso estar completamente errado. Comentem aqui, a gente conversa nos comentários. E se vocês leram essa história ou ficaram sabendo sobre ela, a gente conversa nos comentários também. É isso, a gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.